Vendedor Cira continua ocupa a estrada e a parte LM Loi no Campo Mbaro, onde rala o negócio e a tempo calang. Tuir Sociedade Civil precisa e MNB e a capacidade a organiza a cidade dele. Idane, mas situação em LM Loi e a tempo calang. Vendedor Cira ocupa toma a estrada, onde rala o negócio. Atividade dané lá o cléor ona, no ramoso engrafamento e a tempo calam, mas a autoridade do município dele sente difícil a organizar. Por enquanto, a se tolera, atene e reconhece cada facilidades mais lá. E também dané mami buca ela, lá espaço de irmã Leuana, 2000 e tal metros quadrados, nem abro que se tamo junto para a mim foi espaço, tu é o em sua excelência que está listado, a mim foi espaço, to dia 1 de setembro o hira amitu inabala ia consenso zona hareba realidade da ne sociedade civil suzera atu hile MNB e a capacidade atu lidera município dele ao hanuen ida ne parte ida hose parte ida ma capacidade de liderança ambeta mabe durante ne na sausir ne bemakiha mai ho ita rakata brutal né orientação ne bemak maina ulaten hose autoridade municipal ou itene malu sira ne bema ka halo atuação mas mai ne dala ruma ne ho brutal de o sasan sira ne mai straga arbiru de soy arbiru de nebe itene precisa muda autoridade municipi diri alerta ona katak vendedor sira tem que hamama kona fatin toloron ida fulan setembro mai betir negociante e mercado man lewana no tebesi la iha fatin basira Se care governo sira cria fatin ba ami negociante hoje parte delta nia care cria ba ami ami povo sira então ami pronto a tuba halo ami negociante care ami parado hoje dane então ami nyomori hoje dane be tamba am fatin ba mercado ba ami ne laiha am fatin laiha ne makam hoda tau ba estrada ne ami fa ia fatin ne durante be coisa kal fulan da resi nona ami la heta no san tamba ia ne segurança polisi segurança mai han sahare liudet mai be polisi Jaga kami to tu kitu baho balu tu atu batu kualu ni amle hetang osang. Sasan la folin. Vendero sira husu governo atu kria kondisam hode facilita sira buka moris. Mai be secretario estado toponimia na organização urbana hatam ba preocupação idane ho pergunta. Sinto ferigado carinho. Agora sir ne be maka husu condições de ano tengi governo tem para prepara condições ba sira fane. Husu ba sir ni na in vila fane. Husu ba sir ni an kata sira ba futuro e fatin public ne sir fane sir husu ba governo kalai. Se sir la usa ba governo, dali que usa ba governo tu cria fatin público. Tamba governo cria na fatin público no mercado ne. Mercado ne ma fatin fasa sa, no e ma so sa sa. Dili sai desorganizado tamba la iha controlo regular. Autoridade município dili ha hubokan ba hira primeiro ministro Kairala Sanan Gusmão ordena a tu organiza cidade dili. E orçamento retificativo autoridade propõe osan a tu loketan espaço e mercado manlewana no tebesim. Equipo Cobertura, GMN.